grubs tore this neighborhood apart. Your professor lives up here? Are we sure he's still alive? No, we are not. Não. Usar o chat agora. Olha, mais uma challenge. We were out of ammo, completely. But we were able to pull a few shotguns from the wreckage of one mansion. Looked like we'd be fighting up close for a while. I'm shotgun, gente. Aqui balas que eu não estou a ver. Ah, yeah. Havia balas, eu acho que não tinha visto. Este jogo tem sempre uma grande banda sonora. Eu estava a ver que ia morrer agora. Todos shotguns. Oh, mas tinha aqui outra pistola, também fui na água. Não estava atento. Eles me tinham dado duas armas. Andar este challenge, isto troca automaticamente, por isso é que. Got it. We need to keep moving. We have a long way to go to Elliot's house. Yeah, e esta pistola é shotgun. Esta é uma pistola shotgun. Pois é que eu estou a fazer o challenge só shotgun. Eu ativei, não consegues mesmo usar as outras. Desaparece tudo. Não há aquilo tipo aí failed. Não, é mesmo. Ficas só com as coisas para usar. Tum, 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 tum. That's a cluster. Take it down.
lá em cima a matar aqueles gajos. Fogo. Estes gajos chateiam muito. Assim já dá mais fácil para... Merda! Portuguesa, pá, de gajo? I'll give this to Bear later. Yeah, bolinhas aqui, bolinhas. Estes jogos não há bolinhas, morres. Eu sei que não conta muito, ainda por cima todo shotgun, mas acho que já fiz a missão. Enche aquela barra, é tipo completa. Ou pelo menos aparenta. Tudo lixado, meu Deus. Ok, eu já passo. Deixa-me só espreitar aqui que eu sou fiusa. Ah, no way. Ok. Muito bom, pá, muito bom. Professor Elliot was the only one who had the launch codes for the light mass missile. His missile. Thanks to him, half of my face was burned. Yeah. I decided not to take that personally. The grubs had been waiting for someone. Since no one else was around, they were probably waiting for us. Bem, diga. Não posso fazer nada, não? Lieutenant, I think we can get to Elliot through that house. Yeah. Vamos ver o que é que há para aqui. Yeah. Yeah. Trocar aqui a pistola shotgun. More for me. Eu gosto mais da Lancer. A Lancer ajuda imenso. Vá, siga. Talk bow.
Vou ir para os gajos de armadura. Será que eu vou precisar disso? Mas vocês são bots, ainda bem que bem. Eu não sei onde é que eles estão. Uma mocha? Não! Eu vesse estas balas é porque eu não estou a apanhar e eu é importante. Got it. He's got way more cedars with him! I mean, I think that would disrupt our communication, sir!
shoot through myself! Comandantes têm sempre esta atitude. Volte. Deve estar mais cheinha, não é? By the time Karn was gone, there wasn't an airplane left in Groznia. Já é para passar. Ok. Já é para passar, portanto deixa-me só vasculhar aqui a área antes de passar. Nada aqui para apanhar, nada aqui para apanhar. Ok, vamos lá. Yeah, o aftermath. Olha, já desbloqueei a parte que queria. Step by step, we were getting closer to Elliot's mansion. I kept thinking, who could live through all this? Posso tentar uma vez. Não der, vai ser uma chatice. Eu detesto estas cenas com o tempo. Someone left explosive traps to keep away looters. The trap we hit was on a timer, so we needed to get out of there fast.
Isso é o merda. É mais rápido. Não posso ir de frente. Estes gajos podiam ajudar mais um bocadinho, meu. Rápido, meu. Oh!
stop the bleeding? Meu pai. Rápido, gente, rápido. Rápido, rápido. Nem acredito que consegui, gente. Que difícil, meu. Tinha que ser agressivo para cima deles. Eu não gosto nada destas challenges com o tempo. We found the truck. It made a nice bridge. We'd almost reached the professor's mansion. Vamos só ver se há aqui alguma coisa. Boom shot, não. Espera, isto é a lança, não é? Barriers down! Mano, não é me ver, porque se mete com o centro do bloco, habilita o flank, pinks até ali. Oi, é sério? Vamos atacar pelas costas? Some of the locusts have gotten behind us. We wouldn't last long in the middle. Bem, vamos ser atacados por trás também, né? Professor's mansion. It's fighting back?
His home security system. There's no way we'll get past it. So we came all this way for nothing. There's another entrance not too far from here. A friends and family entrance, you might say. So, you must know this professor pretty well. Well enough. It's this way. What was that? Barriers down! Mortars! The grubs are gonna flatten that house if we don't stop them. Não acredito. Merda das granadas, meu. Vamos, bora. Bora, vamos insistir. Vou curtir. Está violento, difícil. Barrier's gone.
morteiro, não quero. We couldn't get into the professor's house until we eliminated those mortar squads. Every mortar squad. Hey, vai ser difícil. To get those mortars meant facing two kinds of incoming. They say you don't feel it when a one-shot hits you. Another mortar! Let's shut him up! Mortar! Sei, ah, já ouvi. Incoming!
Yes, conseguimos. Nice. Olha a molcha. Aí está, passado, maravilha. Está mal. Eu não quero fazer 100%. As soon as we found that last mortar squad, we could enter the professor's mansion. She's Gorazni for boom! Era para fazer um sentry guns and laser defenses guarding the area. Ei, que grande merda! Another rich idiot filled his garden with sentry guns. Whoever he was, I hope he died screaming. Aí, é sério?
Era isto que eu queria. Granadinha. Obrigado, minha amiga. Obrigado. Estava mesmo a precisar disso. Vem comigo. Scratch that last order. Heads up, Kilo. We got more incoming. Morteiro. Yeah. Cadet. Can you take us into Elliot's house now? Of course, sir. It's through that gate. Nice. We did our part. Yeah. Já temos estrelas suficientes para o aftermath, portanto não há problema. Eu quero conhecer aí o prof. Yes, I was surprised a little by Sophia's friendship with her professor, but I don't judge. Cadet, I'm sensing you and Elliot are, you know, close. You need to prepare yourself for what we might find in there. I just lost all my friends, Lieutenant. It's not like my day's gonna get any worse.
This man's weapon burned off half my face. But war is war. This man deserves a better war and a better death. This isn't good. Bot, we still need the launch codes. Try to hack into Elliot's computer. Hello, Dr. Elliot. You have one new message from Elliot Nora. Hey, flame weapons. Docus use one shots. So that's that. I'm sorry, Cadet. He was my teacher, Lieutenant. Whatever else happened, happened. So, what did happen? He was married, with kids. I moved on. Power outage. Dockside defense is rebooting. Please wait. Whoa, was that supposed to happen? I think the bot fried something trying to break into the system. Power outage. Outside defense is rebooting. Please wait. Oh, man, that means no guns outside? We're about to have company. But keep hacking away. The rest of you, we need to hold this house until he gets those launch codes. Power outage. Outside defense is rebooting. Please wait. Didn't take long. Lancer, boom shot também é bom. E a lança está no chão, né? Olha sentinelas. Espera aí. Vamos precipitar-nos. Aqui uma sentinela já é muito bom. There's no way that's the last of them. Set up defenses now, Kilo. We need to keep them away from the bot. Certo. E onde é que eu tenho defesas para usar, meu? Eu não tenho mais... Eu precisava era de mais sentries, meu. Aqui não pode haver centros.
bom demais. Olha, a mulcher é importante. Pena, 20 segundos e eu só tenho uma sentry. Hipwire, ah, esquece, vamos para trás. Opa, preciso de uma shotgun. Got the mainframe door open. Now we can hack directly into the system and grab those launch codes. I thought he was getting the launch codes. Elliot's got about a dozen different firewalls on those codes, okay? I don't even know what that means. Que merda, que merda, que merda.
Eu vou matar aquele gajo lá. Aí, não. Somebody get a scorcher and torch that thing. The bot device is under attack. They're hitting the bot. Sei bem é. Here and so are we. Let's roll. We had the launch codes and we left. I was surprised. I kind of liked a few of the mansions I saw today. Maybe when this is all over, I'll take one for myself. Who's left to say no? Yes. Oh, Samuel. Top. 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 Foi bom, meu, foi bom. Está mal. Já tenho estrelas suficientes para o aftermarket, portanto é.
Nem sei o que é o Aftermath, mas depois vou ver. Private Augustus Cole, you've been atypically quiet until now. Y'all, listen up. All we gotta do is... I assume you actually listen to your crash ball coach from time to time? Crash ball? You're not a fan. Pretend war? No. Mm. How are you finding the real thing? I've been more comfortable. Then unburden your mind. Nice. Curti, meu. Curti. Foi bom jogo até Next, agora. Next, we're headed for Onyx Point. That facility's location is classified, Private. I told Harbor a few years back. One of your generals was a big fan. Took me on a tour.